videoclipe do tema O Frio foi filmado em plano de sequência, isto é, filmado sem cortes, sem montagem, sem edição, etc. Filmado num só take. E ao longo desse take nós queríamos dar a entender que estaríamos a passar pelas quatro estações do ano, terminar no inverno, com o frio. Inserimos uma série de informações que nos dessem a entender que estaria a passar o tempo, as cores do videoclipe, as folhas aqui no outono, a neve no inverno, etc. E tentámos inserir isso no decurso do videoclipe. Não foi muito fácil porque o videoclipe, a música original está com 4 minutos, a versão editada mais pequena da música tem 4 minutos, e nós, para filmarmos com aquele feeling de câmara lenta, tivemos de gravar a música, tocar a música ao longo da velocidade, isto é, o videoclipe inteiro filmado tinha 2 minutos em tempo real, que passariam a 4 ao passarmos para a câmara lenta. Isto não foi nada fácil, fazer as marcações que tínhamos combinadas e vestir casacos e gorros e tirar, tudo filmado em tempo real sem cortes, não foi assim muito fácil, mas lá acabamos por conseguir. Quando estávamos a idealizar o videoclipe, reparámos que existe a valsa das quatro estações, então achamos que seria engraçado a câmara passear por entre nós como uma valsa, como um casal que estivesse a dançar uma valsa, e foi isso que tentamos fazer. No final vemos que está lá o casal, que esteve na realidade a dançar por entre nós o tempo todo.